Damos muitas graças a Deus pela sua proteção e pelo seu cuidado. We want to thank the Lord for his protection and care. E já estamos no terceiro dia da assembleia. And we are on the third day of this session. E podemos dizer até aqui nos ajudou o Senhor. And until this moment we can say Ebenezer. Mas a jornada está apenas no início. But we are just in the beginning of the journey. E nesses momentos em que podemos falar com Deus na manhã e na noite, in these moments when we can talk to the Lord by morning and by evening, é um momento adequado para que nós refaçamos nossas forças espirituais. It is a very adequate moment when we can reassure our strength in the Lord. Muitos de vocês são pais. Many of you are parents. E vocês ficam muito satisfeitos quando seus filhos confiam em vocês. And you are very satisfied when your children put their confidence upon you. Com Deus é a mesma coisa. And with the Lord is the same thing. Em Hebreus capítulo 11, verso 6. In Hebrews 11, verse 6. A palavra de Deus diz: the word of the Lord says. Sem fé é impossível agradar a Deus. But without faith, it is impossible to please him. É necessário que aquele que se aproxima de Deus creia que ele existe. For he is, because it is necessary that that one that approaches to God believes that he exists. E que é galardoador dos que o buscam. And that he is the rewarder of them that diligently seek him. Bem, Deus é o meu Pai Celestial. Then my God is my celestial father. E ele se agrada quando eu confio nele. And he pleases himself when I put my confidence upon him. Por isso a fé é tão importante para agradar a Deus. That's why faith is so important for us to please God. A fé envolve confiança em duas coisas. Then this kind of faith involves this confidence in two important things. Que Deus é quem ele diz que é. Because the Lord is that one that he says to be. E que ele vai fazer o que prometeu fazer. And he's going to do what he promised to us. Então todos os atos da nossa vida cristã devem ter como base essa confiança. Then every Christian act must be based upon this confidence. Em Romanos 14, 23 diz que tudo que não é da fé é pecado. In Romans 14 verse 23 says that everything that is not based on faith is sin. Então você pode fazer até a coisa certa e ainda não agradar a Deus. You maybe can do the right thing, but even so, you not please God. Porque você não está fazendo com fé. Because you aren't doing by faith. A fé é um dom. Ela vem de Deus. Faith is a gift. It comes from God. Em Lucas 17, 5, os discípulos pediram a Jesus. And Luke 17, verse 5, the disciple asked to Jesus. Senhor, aumenta a nossa fé. Jesus, add our faith. Então, se a fé agrada ao Senhor, eu quero ter mais. Then if the faith pleases God, I want more. A pergunta é como? The question is how? Então, deixa eu lhe perguntar o seguinte. Then I ask you the following. Você toma vitaminas para ter fé? Then do you have vitamins to have more faith? Será que existe algum tipo de terapia que você desenvolve para aumentar a sua fé? By venture, is there any kind of therapy to add your faith? Não. No. Será que existe alguma pílula que faz a sua fé crescer? Is there any kind of pills that make you stronger? Não. No. É Deus que aumenta a nossa fé. Is the Lord increase your faith? Mas sabe como ele faz isso? But you know how he does that? Testando a nossa fé. Testing our faith. Ele aumenta a nossa fé colocando-a à prova. He increases our faith, putting more obstacles. A fé é como um músculo. Then the faith is a kind of muscle. Quando ele é exercitado, ele se desenvolve. When it is exercised, then it develops. Quando você exercita os seus músculos, por exemplo, levantando pesos, when you exercise your muscles lifting a kind of weight, seus músculos se fortalecem. Then it is stronger. Com a fé é a mesma coisa. With the faith is the same thing. Tiago capítulo 1, verso 3. In James chapter 1, verse 3. A palavra de Deus diz o seguinte. So says the word of the Lord. A provação da nossa fé produz a perseverança. E a perseverança deve ter ação completa,
para que sejamos perfeitos e íntegros. Aprovação da nossa fé. Knowing this, that the trying of your faith works patience. Okay. Então, o objetivo das provações é que a nossa fé cresça. Then the objective of our trials is that to improve our faith. Para que sejamos perseverantes. So that we may be enduring persons. Para que alcancemos a maturidade e a perfeição. So that we can get that kind of mature. Spiritual mature. No livro de Jó, no capítulo 7, versos 17 e 18. In the book of Job 17. Encontramos a pergunta de um homem. In the verse 18. Que estava em contenda com Deus. Chapter 7, verse 17. Que é o homem para que tanto estimes e ponhas nele o teu cuidado e cada manhã o visites e cada momento o ponhas à prova? What is man that thou shouldest magnify him and that thou shouldest set thine heart upon him and that thou shouldest visit him every morning and try him every moment? Então Deus nos prova a cada momento. Then the Lord tests us every moment. Será que nós percebemos isso? Are you understanding this? A cada momento a sua fé é provada. Every moment your faith is tested. Na semana passada a sua fé foi provada. In the last week your faith was tested. E nessa semana a sua fé continuará sendo provada. And in this week will be the same thing. Na verdade a nossa fé é provada diariamente. Really, our faith is tested every single day. E cada dia você tem a oportunidade de edificar a sua fé. And every day you have the opportunity to edify your faith. O problema é que muitas vezes nós não reconhecemos essas oportunidades. The problem is that many times we don't recognize these chances. E nós somos reprovados porque nós nem percebemos que é um teste. And we are reproved because we don't recognize those kind of tests. Nós não percebemos que Deus está tentando nos ajudar. And you don't recognize that the Lord is trying to help us. 1 Pedro capítulo 1, versos 6 e 7. First epistle of Apostle Peter 1, verse 7. Por breve tempo sofrereis várias provações. Para que, uma vez confirmado o valor da vossa fé, muito mais preciosa que o ouro perecível, mesmo apurado por fogo, resulte em louvor, glória e honra na revelação de Jesus Cristo. That the trial of your faith be much more precious than of gold that perishes, though it be tried with fire, might be found unto praise and honor and glory at the appearing of Jesus Christ. Esse é um verso muito forte. It's a strong verse. Que fala que as provas e os problemas e as dificuldades que entram na nossa vida. That speaks about trials that comes through our lives. Vem para provar a nossa fé. Comes to prove our faith. Nada acontece por acaso na vida de um seguidor de Cristo. Nothing happens by chance in those lives that follow Jesus. Tudo é filtrado pelo Pai. Everything is filtered by God. Eu não estou dizendo que Deus planeja as coisas ruins que acontecem na sua vida. I'm not telling you that the Lord plans every evil thing that happens in your life. O que eu estou dizendo é que se você é um cristão, nada entra na sua vida sem a permissão de Deus. What I tell you is that if you are a Christian, nothing comes through your life without the permission of God. Existem acidentes, existem coisas negativas, claro que elas existem. There are accidents, negative things, obviously it happens. E não é Deus que provoca essas coisas, mas Ele permite e as usa em nosso favor. It is not the Lord that provokes that kind of things, but He allows that to try us. O texto de Romanos 8, 28 é conhecido. The text from Romans 8, verse 28. Todas as coisas concorrem para o bem daqueles que amam a Deus. That everything happens to help us. I put my words. 8. Daqueles que são chamados segundo o seu propósito. Those who are called by
28 says, and he know that all things work together for good to them that love God, to them who are the called according to his purpose. Então, para o cristão, dentro do Christian, Deus transforma algo que originalmente era ruim em algo bom. The Lord transforms an evil thing in the beginning to a good thing in the end. E aquela dificuldade acaba sendo uma ferramenta para fortalecer a sua fé. And that kind of difficulty now is a tool to increase your faith. Em Jonas capítulo 2, verso 7. In Jonah 2, verse 7. Apenas um trecho do verso. A little part of the verse. Jonas falou, quando desfalecia a minha alma, eu me lembrei do Senhor. When my soul was fainting, then I remembered of the Lord. Muitas vezes só nos lembramos do Senhor no momento da aprovação. And many times we remember the Lord just in the trial moment. E por isso a aprovação é importante. And that's why this trial is so important for us. E eu conheço a narração da história da igreja em alguns países. And I know the church history in some countries. Que quando estava sob perseguição, sob provação, when they were under persecution, under trials, os irmãos tinham uma fé mais forte. And they had a stronger faith. Isaías 48, verso 10. Isaiah 48, verse 10. Eu te refinei. Behold, I have refined thee, embora não como prata, but not with silver. Proveite na fornalha da aflição. I have chosen thee in the furnace of affliction. O que é a fornalha da aflição? Which is this kind of furnace of affliction? É quando o forno está ligado. It is when the oven is on light. E o calor fica insuportável. And it is not possible to endure that kind of warm. É a aflição, a pressão. It is that affliction, pressure. A angústia. The anguish of soul. Bem, quando nós estamos em uma situação assim, when we are in such a situation, como devemos reagir? How must we react? Tiago capítulo 1, versos 2 e 3. James 1, verse 2 and 3. Devemos estar alegres quando enfrentarmos provas, porque a prova da nossa fé produz perseverança. We must be joyful when we are facing trials, because this kind of trials will produce in us a big faith in endurance. Na verdade, o problema não deve te estressar. The problem is many trials must not put you under stress. Você deve se alegrar. You must be joyful. Graças a Deus. Thanks to God. Pela aprovação. For all the trials. Essa é uma lição importante. It's a very important lesson for us. Se eu quero aprender a viver pela fé, if I want to learn to live by faith, eu preciso aprender a me alegrar continuamente. I must learn to be joyful continually. Tiago disse, você deve se alegrar quando você passa por problemas. James said you must rejoice when you pass through trials. Ele não diz seja grato pelos problemas. He didn't say, oh, be joyful for all your problems. Deus não espera que você lhe agradeça pelas coisas ruins da vida. The Lord doesn't expect that you thank him for bad things in your life. Se você está doente, você não diz obrigado, Senhor, por essa enfermidade. If you are sick, you don't say thanks, Lord, for this sickness in my life. No, obviously not. Mas a Bíblia diz que devemos estar alegres apesar da dificuldade. But the Bible says that we must be joyful despite of all difficulties. Isso é viver pela fé. It is to live by faith. É crer que o Senhor está ao seu lado em qualquer circunstância. It is believe that the Lord is in your side in every situation. Em qualquer situação. In every circumstance. Mesmo na dor, mesmo even no sofrimento. In the pain and suffering. Nós conhecemos a história dos mártires. We know the history of the martyrs. Que eram injustamente condenados à morte. Then they were condemned to death. Mas eles iam cantando para a fogueira. But even so, they were there singing on the fire.
E os mártires louvavam a Deus. And those people praised God. Agora nós vamos encontrar a razão principal, a razão básica. Now we are going to chief point desse comportamento dos mártires. Of those behavior. Porque eles louvavam a Deus mesmo em uma situação adversa. Why are they able to praise God in such a circumstance? Porque eles sabiam que Deus estava no controle de tudo. Because they knew that the Lord was controlling everything. Eles sabiam que o propósito do Senhor é maior do que a dor ou o problema. Because they knew that the Lord had a purpose greater than any kind of suffering. Pelo qual estou passando agora. That problem that I'm facing right now. 1 Coríntios capítulo 4, verso 17. In 1 Corinthians 2 Coríntios 4, 17. 2 Corinthians 4, 17. Porque a nossa leve e momentânea tribulação produz para nós eterno peso de glória, acima de toda comparação. For our light affliction, which is but for a moment, worketh for us a far more exceeding and eternal weight of glory. A meditação escolhida para o dia de hoje. This devotional chosen for today. No livro Exaltaio. Lifting up. Leitura de 24 de agosto. August 24. Diz assim, no último parágrafo. In the last paragraph. É um texto muito bonito. It's a very beautiful text. Que nos conforta. It comforts us. Que nos traz esperança. It gives us hope. Que nos dá força para enfrentarmos. It gives us strength to face. As circunstâncias dessa vida. The circumstances of this life. No futuro veremos. In the future we shall see. Quão intimamente todas as nossas provações. How closely all our trials. Estiveram relacionadas com a nossa salvação. Were connected with our salvation. E como essas leves aflições. And how these light afflictions. Produziram para nós eterno peso de glória. Worked our acima de toda comparação. For us, a far more exceeding and eternal weight of glory, without comparison. Eu me lembro da história de Pedro. I remember the history of Peter. Que se encontra em Mateus capítulo 18. It is found in Matthew 18. A partir do verso 25. Nós não vamos ler. The verse 25. We're not going to read right now. Pedro desceu do barco e andou sobre as águas. Peter descended from his boat and was walking upon the water. Pedro é o único homem da história, além de Jesus, que andou sobre as águas. Peter is the unique man besides Jesus that walked upon the waters. Tudo estava indo bem. Everything was nice. Mas alguma coisa aconteceu. But something happened. A Bíblia diz que Pedro, observando o vento forte, and the Bible says that Peter, observing this strong wind, teve medo. Then he was fearful. E começou a afundar. And he began to sink. Qual foi o problema? What was his problem? Foi o vento forte? It was the strong wind? Não, na verdade, no. De fato havia um vento forte. By fact there was a kind of strong wind. Mas o vento estava forte para Jesus também. But that kind of wind was strong to Jesus also. E Jesus não afundou. And Jesus didn't sink. Então qual foi o problema de Pedro? Then what was Peter's problem? É que ele olhou para a circunstância. Because Peter looked at the circumstances. Olhou para a dificuldade. He looked at the difficulties. Em vez de olhar para quem? Instead of looking to Jesus. Então a fé não ignora as circunstâncias. Then faith doesn't ignore circumstances. A fé não nega os fatos. Faith doesn't neglect facts. A fé não é cega. Faith is not blind. O vento realmente estava soprando. Wind really was upon him. Mas a Bíblia diz que Pedro observou o vento forte. But the Bible says that Peter observed the strong wind. E começou a afundar. And he was faithful and started to sink. É nesse ponto que nós erramos. In this point that we commit a mistake. Você para de olhar para Jesus e começa a olhar para as circunstâncias. You stop looking to Jesus and start looking at circumstances. Você afunda. And you look at circumstances, then you begin to sink. E milhões de cristãos estão afundando por causa disso. And millions of Christians are doing the same. Porque eles deixaram de olhar para Jesus. Because they stop looking at Jesus. E é importante enfatizar. And very important to us to put emphasis. A fé não nega a existência das circunstâncias. Faith doesn't neglect the circumstances. Mas ela não permite. Doesn't allow que as circunstâncias determinem
definem o rumo da nossa vida. That circumstance determines the way of our lives. Mas a Bíblia diz que quando começou a submergir, Pedro clamou. But the Bible says that when Peter began to sink, then he came to Jesus. Senhor, salva-me. Lord, save me. E Jesus imediatamente estendeu a mão. And Jesus immediately stretched his hand, segurou-o e disse, hold him and say, homem de pouca and fé, said, oh, little faith, why you are, you know, notem que Jesus you're doubting. Disse que Pedro não tinha fé. Note that Jesus didn't say, you have no faith. Ele apenas disse, homem de pouca fé. But he just said, oh, man of little faith. Pedro precisava aumentar a sua fé. Then Peter needed to increase his faith. Talvez a nossa fé seja pequena porque nós ainda duvidamos. Maybe our faith is so little because we doubt. Nós olhamos para as circunstâncias e pensamos. We look at circumstances and we think. Aqui não tem jeito. Here there is no way out. Aqui é impossível. Here is impossible. Mas o apóstolo Paulo era um homem experimentado nas coisas impossíveis. But the apostle Paul was a very experienced man in impossible things. E ele disse em 2 Coríntios 4, 18. And he said in 2 Corinthians 4, verse 18. Não atentando nós nas coisas que se veem, mas sim nas que não se veem. Why we look not at the things which are seen, but at the things which are not seen. Porque as que se veem são temporais. For the things which are seen are temporal. Enquanto as que não se veem são eternas. But the things which are not seen are eternal. Então Paulo não estava negando a existência das coisas que se veem. Then the apostle Paul was not denying the things that he was seeing. Ele simplesmente disse, não fique olhando para aquilo. He simply said, don't fix it there your sight. Mas olhe para as coisas que não se veem. But look at the unseen things. Olhe para Cristo. Look at Jesus. Olhe para as promessas de Deus. Look at the God's promises. E qual é a promessa de Deus? And which is the promise of God? Filipenses 4:19. Philippians 4, verse 19. Meu Deus suprirá todas as vossas necessidades, segundo as suas riquezas na glória em Cristo Jesus. But my God shall supply all your need according to his riches in glory by Christ Jesus. Talvez a inflação está alta. Maybe inflation is high. Talvez o dólar subiu. Maybe the dollar is the same. Talvez high. A sociedade não é justa comigo. Maybe society is not just to me. Talvez as pessoas não me dão o que eu quero. Maybe people don't give me what I want. Eu não ignoro essas coisas. I don't ignore those. Mas elas those não things, me desanimam. But they don't take my courage. Por quê? Why? Porque o meu provedor é Deus. Because my provider is the Lord. Ainda no livro Exaltário encontramos o seguinte texto. In the same book, lifting up, we follow this. We Leitura read the following. 24 de agosto. August 24. Quaisquer que sejam as circunstâncias do cristão. Whatever may be the circumstances of the Christian. Por mais escuros e misteriosos que sejam os caminhos da providência divina. However dark and mysterious may be the ways of providence. Por maiores que sejam suas privações e sofrimentos. However great is the deprivation and suffering. Ele pode desviar o olhar de tudo isso. He may look away from them all to the unseen. E dirigi-lo para o que é invisível e eterno. And the eternal. Tenha a bendita certeza de que todas as coisas estão contribuindo para o seu bem. He has the blessed assurance that all things are working for his good. Irmãos, nós precisamos ser guiados por essa certeza. My brethren, we must be guided by this assurance. Na nossa vida pessoal e também no trabalho na causa do Senhor. In our personal lives and also in the work of the Lord. Que o Senhor nos dê essa certeza. May the Lord give us this assurance. Amém. Amen.